meu nome é Alessandra Nirvan, eu moro na Índia e hoje eu trouxe vocês para conhecer um shopping aqui na Índia. Essa loja aqui é do ator Salman Khan, bem famoso. Esse aqui, ó, chama Bean Hillman. Ele tem essa loja de roupa e não é só loja de roupa, ele tem uma fundação chamada Bean Hillman. Tem várias lojas que são só daqui, né? A gente vê só aqui, mas também tem lojas que a gente conhece no mundo inteiro. Então eu vou mostrar para vocês um pouquinho de tudo que tem aqui nesse shopping. Aqui é uma loja de joalheria. Online que as mulheres gostam de comprar cosmético, maquiagem, que é a loja da MAC, do MacBook, iPhone. E essa loja de roupa queridinha no mundo inteiro, né? A gente chegou aqui em cima, na loja da Levi's, Levi's. Skechers. Essa lifestyle aqui é tipo uma C&A, tá? Tinha lá embaixo e ela vem até aqui em cima. Aqui é a Benetton. De Crocs. US Polo. Aqui é a loja de calçado, bem famosa aqui também. A H&M. Aqui é roupa de homem, lá embaixo é de mulher. Jack E.
medidas. Sei lá por que tá fechando. Coisas da Índia. A escada rolante está parada. That's right. Ishwar. Tem outra. A gente vai lá. Aqui nessa cidade onde eu moro, Nagpur, na Índia, tem mais dois shoppings, tá? Um shopping é um shopping assim bem pequeno mesmo. Ele tem 3 pisos, mas tem pouquíssimas lojas. Outro shopping é um shopping enorme, mas ele é um shopping que não deu certo, assim. Ele parece uma casa assombrada. É super escuro, muitas lojas não funcionam mais. É um shopping que não tem uma estrutura que funciona, escada rolante é difícil a gente conseguir ir de um piso para o outro. E eles abriram esse shopping aqui, eu creio que faz 3 anos, então é um shopping relativamente novo e é super bom, assim, porque tem várias marcas boas e é um lugar super agradável, né, pra gente vir de vez em quando. É um shopping bem legal. Essa aqui é outra loja que tem algumas marcas de roupa, então tipo uma C&A, uma Renner, assim, sabe? Essa aqui é uma marca daqui também, Global Desse. Também daqui. Olha aqui o cinema, ó, Amitabh Bachchan. Ó, esse é um filme famoso que tá em cartaz agora, do Sanjay Leela Bhansali. Aqui o cinema. Cinépolis. Ali escrito em hindi. A escada aqui não está funcionando, mas do outro lado ali está funcionando. Crossword é uma loja de livros. Agora eu vou subir. Ó, a mesma atriz do filme que tá em cartaz, a Alia Bhatt.
depois de chorar um monte porque não queria sair da brincadeira lá. Ui, o bebê tá chorando. Essa aqui é a casquinha do McDonald's, viu? Não consegui gravar porque ele tava dando um show, o Aran, de chorar. Bem gostosinho, mas a casquinha... Casquinha é uma casquinha comum, não é uma casquinha daquela bem gostosa, crocante. Mas tudo bem, né? A massa de sorvete é gostosa. Aproveitei para ver umas roupinhas para trabalhar, amei as roupas. O que vocês acharam das roupas? Bem roupa ocidental, né? Agora que eu trabalho aqui com fotografia na Índia, eu não preciso vestir essas roupas daqui, né? As roupas orientais todo o tempo. Então eu tô me sentindo assim um pouco mais livre. E escolhi duas pecinhas, uma calça e uma camiseta branca, que eu amei. E o preço é um preço super acessível. Eu paguei 1.500 rúpias na calça e 800 rúpias na camiseta. E eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Muito obrigada por assistir e namastê!